três coisas que você precisa saber antes de se inscrever no vestibular da UFPR em música. Eu sou a Rafaela, da UFPR, e eu tô aqui com o Marcelo, que vai contar para você. A primeira coisa assim, que eu acho bem legal de saber do curso de música é que a gente tem um espaço, a gente chama de Casa Amarela, né? E dentro dessa Casa Amarela tem o Centro Acadêmico de Música, que é um espaço de sofás para a gente descansar entre as aulas. É bem bacana, assim, para fazer música, para tocar e tudo. E a segunda coisa legal é que a gente tem disciplinas de prática musical em grupo, assim. Então, para tocar instrumentos em conjunto com outras pessoas, a gente consegue fazer isso dentro do curso também. E uma terceira coisa é que a gente também tem aula de instrumento individual, aulas ministradas pelos professores de piano, contrabaixo, baixo e violino. E agora os alunos também estão começando a dar essas aulas. Então é bem bacana, assim, para formar o pessoal que quer aprender a tocar um instrumento também. Vem ser música UFPR.